Fala pessoal, tudo bem com vocês, meus queridos? Eu espero que sim, que Deus esteja abençoando você e sua família sempre. E gostaria de dizer a você que é um privilégio ter você aqui comigo, beleza? Pessoal, vamos para mais um vídeo aqui de consumo. Com esse vídeo aqui a gente fecha toda a relação de vídeo que a gente tem sobre consumo, tá? É o vídeo que faltava aí. Hoje nós vamos fazer o seguinte: trajeto misto, carro abastecido na gasolina comum, tá? Que é a gasolina que eu sempre uso, mas o Econ do carro será ligado. Então, quando o Econ do carro está ligado, esse carro aqui tem a ECU aí com os parâmetros de fábrica, ok? Então vamos fazer o seguinte: nesse exato momento aqui, estou zerando o nosso trip, o nosso odômetro. Vamos confirmar na multimídia se foi zerado, se tá tudo bonitinho. Ok, odômetro zerado. Então vamos lá, parâmetros do carro: Econ do carro ligado, ar-condicionado desligado, trajeto misto aproximadamente aí 32 quilômetros, modo D normal do carro de condução, tá? E frisando para você, esse carro possui filtro Cayenne, R-Flash, K-Tuner. Então gostaria de passar essa informação para você. E para ficar bem claro aqui, o Econ ligado, ele desabilita o remap do carro, perfeito? Então, como de praxe, a gente faz as chamadas aí a cada 10 km rodados. E muito em breve eu volto com você aí. Um grande abraço, até mais! Pessoal, estamos de volta. Nesse exato momento, rodamos 10,6 km e o carro está indicando 12,1 km por litro em consumo médio. E é isso aí, pessoal. Muito em breve já volto com você numa outra parte do vídeo, tá? E aí a gente já fecha esse vídeo aqui. Grande abraço para você, até mais. Pessoal, estamos de volta. Sempre nesse ponto aqui eu faço a chamada, ou seja, vamos rodar e já estamos chegando a 50% do nosso trajeto. A partir desse momento são vias de fluxo mais rápido e aqui a gente não tem parada aí com semáforo, trânsito, tá? Nesse exato momento rodamos 14,6 km e o carro aí está indicando 11,5 km por litro abastecido na gasolina. Beleza? Então muito em breve voltaremos aí para a gente fechar esse vídeo aqui com a nossa última chamada. Grande abraço, até mais! Pessoal, estamos de volta aqui para a gente encerrar nosso vídeo sobre consumo. Nesse exato momento rodamos aí 31,6 km e o carro indica 13,7 km por litro. É isso aí, pessoal. Como já fizemos o vídeo anterior, nós fizemos 14 km por litro na última média que a gente fez, o mesmo trajeto. Rodrigo, você acha que alterou alguma coisa aí no consumo do carro, então, após o remap, com o reflash ou sem o reflash? Pessoal, assim como um outro vídeo, eu postei, acho que o título do vídeo é "O consumo melhorou?" É difícil eu afirmar para você porque é pouca diferença, né? É pouquíssima diferença. Nesse exato momento, por exemplo, está 13,8 km por litro. E às vezes se tem alguma diferença no trânsito aqui, às vezes você para um pouco mais, tem que fazer algumas ultrapassagens. Então assim, honestamente, do fundo do coração, digo a você, pode até ser que exista, mas é mínima, tá? Agora assim, toda a economia é muito bem-vinda, é lógico, tá? Então gostaria de deixar essa mensagem para você. E é isso aí, meu querido. Fechamos o vídeo então de consumo, a gasolina no carro. Então você tem aí todos os vídeos
de consumo referente a etanol, agora a gasolina, antes do remap, pós o remap, todos os comparativos aí para vocês, beleza? E é isso aí, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, seu comentário, que faz a diferença para nós aqui. Desejo um dia abençoado para você e sua família. Grande abraço, até mais, tchau, tchau!